Boa noite, galera! Mais uma terça-feira aqui com vocês, 7h30 da noite. Como é que tá aí? Muito frio? Boa noite, Tatiana. Como está, minha convidada especial? Oi, Maggie, tudo bem? Bom, Curitiba é frio, né, gente? Então, o ambiente está agradável, né? O importante é aquecer aqui com vocês. Estou super ansiosa. Primeira parte foi bem legal e estou, né, curtindo essas lives, né? E principalmente já vendo o chat do pessoal, né? Aproveito, né, aqueles que forem alunos, ex-alunos, né, se puderem colocar a sua região, né, qual é o curso, vai ser bem bacana até para eu poder reconhecer o pessoal. É, meu pessoal, olha lá, meu povo, tá entrando aqui bastante gente. Já temos 38 pessoas aqui assistindo e nós só estamos com 21 likes, né? Então, eu acho que o pessoal não está gostando muito dessa entrada aqui, não. Vamos lá, gente, vamos ajudar a gente a crescer esse número aqui. Bom, vamos lá, oficialmente eu quero agradecer todos vocês pela mais um dia aqui com a gente, né? Mais uma noite aqui com a gente. É, quero agradecer o CT Segurança por confiar no meu trabalho, que confiar nas minhas amigas, nas minhas convidadas especiais, como a Tatiana, né? E como diz a Tatiana, a gente está falando aqui de novo sobre gestão estratégica, parte 2, porque a primeira live que a gente fez foi muito legal, tinha gente do Brasil inteiro, só que a gente teve que dar uma acelerada, porque em uma hora só a gente às vezes não consegue passar todo o conteúdo que a gente tem. Então, por isso, a gente vai fazer aqui uma pequena introdução. Eu vou falar um pouquinho mais sobre a Tatiana. E, na sequência, eu entro com vocês aqui no chat para agradecer e também para dar boa noite para os nossos amigos e amigas que estão aqui nos prestigiando. E, na sequência, a Tati entra aí com os capítulos falando sobre gestão estratégica. Vamos lá, Tatiana? Vamos, estou ansiosa aqui. Estou percebendo que os alunos já estão colocando, já temos pessoal de várias regiões. Que bacana, show de bola estar com vocês. Isso aí, gente. Então, para quem não conhece, eu vou fazer uma pequena introdução. A Tatiana Wagner, ela hoje é bacharel em administração com habilitação em marketing, especializada em docência no ensino superior e MBA em gestão empresarial. É professora e tutora da Uninter no curso de tecnologia de gestão de segurança privada e no curso de tecnologia em segurança pública desde 2016. Pessoal, eu faço aqui e falei para ela que vou fazer também. Façam aí uma pesquisa, procurem os cursos da Uninter e principalmente os cursos onde a Tatiana está ministrando hoje, onde ela é professora. É, o pessoal que faz com ela diz que é muito legal, muito gratificante. Ela é uma excelente professora. Então, né? Vamos prestigiar a nossa amiga também que está aqui com a gente. Tatiana, fala um pouquinho mais sobre sua biografia, sobre a tua carreira. E aí, na sequência, a gente entra no chats. Então vamos lá. Bom, eu venho desde 1998 de segurança privada, né? Eu passei a vida inteira trabalhando com isso. Então já vão-se aí 22, quase 23 anos somente em segurança privada. O que para mim é uma grande satisfação, né? Principalmente porque, né, naquela época, uma mulher na área de segurança, principalmente no operacional, não era nada assim muito normal e muito comum, né? Então a gente vem já desbravando esse caminho e mostrando, né, o nosso potencial, as nossas contribuições e tudo o que nós somos capazes, né? Eu sempre falei para as pessoas, nós sempre somos capazes, a gente só precisa de uma oportunidade. Quando ela aparece, a gente agarra e mostra que veio, né? Bom, no decorrer do tempo, eu me formei em administração, até porque eu fui fazer muito processo de licitação, e para isso a gente tem que ter CRA, então, e claro, né, a progressão de carreira vem proporcional a isso.
Mesmo dentro das empresas, eu sempre trabalhei com treinamento. Então, treinamento do pessoal de muitas vezes de financeiro, pessoal que trabalhava no operacional, vendas, porque às vezes você tinha um vendedor que entendia de vender portaria, vigia e controlador de acesso. Quando abriu a vigilância, ele não sabia como vender o vigilante, né? Porque é um pouquinho diferente. Você não consegue colocar o vigilante armado na hora que o cliente quer. Existe toda uma logística que precisa ser respeitada para você não levar multa, né? Uma série de infrações aí podem causar um dano terrível para a organização. Então, treinamento sempre esteve já na minha alma. E aí, na faculdade, eu tive duas professoras que falaram assim: Tatiana, você vai ser professora. Eu falei: capaz, não, não levo jeito. Eu me formei, fiz a pós-graduação, era professora. Né? Quer dizer, essas coisas acontecem. E fazia concomitante ao trabalho, né? Eu trabalhei em empresa de formação de vigilante por um bom tempo também, que foi na CPS, que naquela época pertencia à Metropolitana, aprendi muito, né? E a ideia era: como que a gente entrega um vigilante de qualidade para as empresas, né? Porque uma coisa é você formar, outra coisa é quando um vigilante chega, você às vezes tem que trabalhar um pouquinho ele, né? Dizer que ele não é polícia, né? Que dentro da organização existe uma série de condições, de comportamentos que também precisam ser trabalhados, enfim. E aí, a docência batendo na porta, eu fui fazer, né, a pós-graduação em formação no ensino superior, até para entender direito esse mundo, e eu queria ser uma boa professora. E partir para o MBA em gestão empresarial. Por quê? Porque se eu vou ensinar alguém, eu tenho que saber o que ensinar, porque as empresas têm ali um know-how, elas têm as características e aquilo que elas precisam. Essas duas coisas têm que se encaixar, né? Então, essa que era a ideia. E aí, a gente não para de estudar nunca mais. E com isso, depois veio o convite aí da Uninter para trabalhar tanto nos cursos de segurança pública e de segurança privada, porque quem está na segurança privada automaticamente tem contato com todas as esferas da segurança pública, principalmente Polícia Federal, que é quem nos rege, né? Então eu acabo sempre transitando nesses dois lugares, né? Nesses ambientes. E é uma maravilha, eu amo isso, né? Tenho certeza que a Meg também tem isso batendo forte no Com coração. certeza, na veia, né? Sim. É uma paixão, eu falo que é uma das minhas três paixões, né? É a área de segurança. Não é à toa, né? Eu entrei na área em 93, um pouquinho antes de você, e naquela época não existia literatura, não existia pós-graduação, não existia cursos profissionalizando, não existia nada. A gente realmente batia lata, né? Tem algumas pessoas que estão aqui no, na live, no chat com a gente, que participaram disso junto comigo. E a gente realmente começou a desbravar. Mas a gente aprendia muito com as Forças Armadas. Então, a gente tinha muitos amigos do Exército, da Polícia Civil, da Polícia Militar, né? Muitos capitães, muitos coronéis, né? Nossa Senhora, eu me lembro de, pelo menos, de alguns aí. E é muito legal, porque a gente aprendia realmente como era executar a parte operacional, às vezes, na íntegra, né? Na prática, né? A gente via aquilo funcionando, né? Hoje, graças a Deus, a gente tem internet, hoje a gente, graças a Deus, tem o CT Segurança, tem a Uninter, né? Tem grandes especialistas aí para dar essas aulas para a gente, como você. Então, a gente tem um pouquinho aí para poder disseminar, poder divulgar, né? Então, bom, seja bem-vinda. Vamos lá, vamos ver quem está aqui com a gente no chat. Que eu estou muito interessada em saber. Nós já estamos com 62 pessoas assistindo. Pessoal, deixa seus likes aqui para a gente, participa do chat. Vamos lá. Para começar a nossa noite, a gente começa com Oséias, Oséias dos Santos. Oséias, um beijo grande para você, meu querido. Obrigada por estar aqui com a gente. O Paulo Lozinho. Nossa, o Paulo rasgou um monte de elogios aqui para você. Né? Acho que é seu aluno, foi Ele seu foi aluno. aluno. Um beijo grande para você, boa noite. Luiz Antônio Trancoso também está aqui com a gente. Obrigada, Luiz. Espera aí que vou ter que baixar aqui, que é muita gente. Nós estamos aqui com o Luciano. É isso? Luciano Elke Rodrigues. Está aqui com a gente, boa noite, Luciano. O Joselei, é isso? Joselei Baques, que é de Novo Hamburgo, também está com a gente. Obrigada, Daniele Assad, que é sua amiga e parceira também da gestão pública. Obrigada, Manon Garcia, boa noite, obrigada por estar aqui com a gente.
Eduardo Guerrieri também está com a gente aqui. Boa noite. Espera aí, gente. Espera. Tem bastante gente aqui. Caramba. Eu não quero perder ninguém. Só que vocês como é que fala, Tati? Tem que me perdoar aqui, que eu acho que eu vou passar algumas Imagina, pessoas. eles são Carla está com a fantásticos. gente. Vander está com a gente. Gigana está com a gente. Renan. Jefferson, de novo, Andréia, Renan, nossa, gente, daqui a pouco eu faço uma lista aqui, tá? Vou precisar de alguém fazer auditagem aqui para mim. Riquelme, Rodrigues, Denise, um beijão, minha amiga, está aqui com a gente. Maciel, Coronel Walter Padula, meu amigo lindo, está aqui comigo. Irã Pimentel, meu amigão, está aqui. João Ricardo Silva, Mônica Lara, Luiz Antônio de novo, Rodrigo, Anzés. Gente, Maciel, ó, não quero, senão eu vou deixar de falar aqui, a gente só vai começar a contribuir aqui com vocês. Vou passar a bola para você, Tatiana. Daqui a pouco eu volto no chat para a gente ir brincando aqui com a turma, viu? Mas Não, vamos lá, o tranquilo. que que você trouxe para a gente? Então, como na live anterior a gente começou a falar de gestão estratégica, de planejamento estratégico, que é algo que está no nosso dia a dia, mas que às vezes a gente não consegue efetivamente colocar no papel, né? Às vezes a gente vê as ferramentas e não entende, ou às vezes a gente entende a ferramenta, mas não entende como é que coloca isso no contexto. Então, a gente foi trabalhando tudo isso, foi dado o caminho das pedras. Até queria ver se quem teve na live anterior se conseguiu utilizar alguma daquelas ferramentas ou teve alguma ideia legal que queira contribuir. Isso acho que é bacana. Estamos aqui para otimizar conhecimento, né? Quer dizer, a ideia é essa, é todo mundo se ajudar, né? Senão não teria esse reconhecimento que o canal tem. E aí, o que que eu fiz? Eu trouxe os slides para a gente dar uma revisada, né, no que foi visto, né? Tipo aquelas professoras que vai revisar o conteúdo para fazer prova. Não, brincadeira. Né? Só para a gente, Boa. para quem não lembra ou quem está vindo hoje, entender do que nós vamos falar. E aí, o que eu fiz? Eu fui lá no chat da live anterior, peguei as dúvidas que a gente não conseguiu responder, porque a gente ultrapassou, fomos a 1h20 e esse mesmo assim não deu tempo. E trouxe porque são perguntas que eu tenho certeza que são as mesmas, boa parte delas são perguntas que também estão na cabeça dos que estão hoje conosco, né? São dúvidas reais, corriqueiras, mas que nos afligem de alguma maneira. Então, eu vou colocar os slides aqui para a gente dar uma olhadinha, né? Principalmente porque são slides simples, vocês já estão vendo. O slide está para vocês, está no ar. Deixa eu dar uma Eu estou olhadinha. conseguindo ver perfeitamente, eu acredito que sim. Tá? Então, olha lá, o que que a gente tem aqui, né? Então, a gestão estratégica na segurança privada. Como que ela funciona, a gestão estratégica, né? Quer dizer, eu não posso passar o dia inteiro apagando incêndio. Eu tenho que organizar, né? Eu tenho que dizer para onde que a organização vai. Eu preciso dizer onde que a gente quer chegar. E eu preciso convencer as pessoas de que isso tem lógica, né? Porque eu sozinha, eu quero ter 300 clientes. Legal. Eu queria uma coisa, a minha equipe de vendas conseguir fazer isso, o meu setor operacional conseguir implantar, o meu RH conseguir contratar, quer dizer, todo mundo tem que estar unido na mesma direção. E aí, né, o que que a gente colocou? Que o gerenciamento dos recursos de uma organização, ele é necessário para que eu tenha metas e objetivos que sejam alcançáveis, né? O que que são metas? Eu vou pegar o meu planejamento estratégico e vou fracionar. Então, eu concluí uma meta, eu vou para a segunda, vou para a terceira. Se aqui deu algum probleminha, eu já tento dar uma organizada nisso, para que os objetivos aconteçam, né? Eu não posso simplesmente ir empurrando com a barriga. Não, as coisas têm que ser bem programadas. Bom, daí vai ter gente falando assim: ah, mas não é fácil. Não, não é fácil, mas também não é difícil e dá resultado. Por onde que a gente começa fazendo isso? Então, recapitulando, diagnóstico, eu tenho que entender minha empresa. Quem são meus clientes? Quem são meus funcionários? Como que ela está financeiramente? Aonde que ela atua? Aonde que ela tem mais respaldo, né? Quer dizer, de repente eu tenho uma empresa de vigilância patrimonial, eu gosto dessa área, eu descubro numa pesquisa que eu tenho muito cliente da área pública, quer dizer, que vieram por meio de licitação.
Quer dizer, poxa, então eu tenho que investir nisso, porque eu já tenho know-how nisso, eu já entendo isso. Ah, mas eu também tenho cliente privado. Ótimo, é bom pulverizar, porque se acontece alguma questão privada, né, uma pandemia, que o pessoal começa a não me pagar, eu tenho meus clientes fixos privados que provavelmente estão me pagando. Ou, né, uma questão mais complicada, eu tenho os contratos públicos que seguram. Então eu sempre Isso. digo, né, a gente tem que estar com o pezinho sempre. Né, bem apoiado. Se você ficar com a perninha só, se cair, você vai pro chão, né? Bom, se eu entendo qual é a minha organização, o que eu faço de melhor, né, e aqui nesse diagnóstico eu já também entendo onde estão os meus problemas, entra a fase de planejamento. E o planejamento não é só eu quero vender mais ou eu quero ter uma visibilidade melhor. O meu planejamento também é para consertar coisas que estão erradas, coisas que estão me tirando Sim. cliente, me fazendo perder cliente, ou mesmo, uma vez eu fui numa empresa que eles falaram assim: ah, Tatiana, mas eu não consigo manter os profissionais aqui comigo. Eu falei: você é uma empresa trampolim, todo mundo vem trabalhar com você, te atura por um ano, a hora que consegue experiência, cai fora. Ah, mas então o erro sou eu? Sim, sinto muito, mas o erro é você. Quer dizer, você, qual que é o benefício para o teu funcionário trabalhar aqui? O que que ele ganha trabalhando aqui? Qual que é a condição para trabalhar aqui, né? Qual que é o clima organizacional dessa empresa? Então, esse planejamento também serve para a gente resolver essas questões. Claro, né, mediante muitas brigas, algumas melhorias a gente conseguiu, e claro que isso efetivamente já dá segurança para as pessoas. Quer dizer, opa, a empresa não está vendo só o lucro, não está vendo só o cliente, está vendo eu, porque sou eu que estou aqui de madrugada, enquanto está todo mundo dormindo, resolvendo os problemas, né? E junto com essas duas linhas, né, que é o diagnóstico, o planejamento, eu tenho que ter o controle, porque não quer dizer que tudo aquilo que eu planejei vai acontecer exatamente do jeito que eu quero. Muitas vezes, problemas vão acontecer, dificuldades vão surgir, outras questões mais urgentes serão necessárias, né, ter um aporte de pessoas e de recursos para resolver aquilo. Mas esse controle vai servir para quê? Que eu consiga restabelecer aquele planejamento e continuar. Eu não posso simplesmente deletar ele. Bom, aí nós Entendeu? falamos, né, que tínhamos aqui algumas questões importantes, aquilo que é permanente, aquilo que é mutável. Isso aqui é fantástico. A hora que a gente entende essa lógica, a gente percebe efetivamente aonde que a organização talvez esteja falhando. Bom, eu tenho um negócio, legal. Eu tenho um negócio, eu preciso ter uma missão, né? Muitas vezes a minha missão é atender com qualidade o meu cliente, com qualidade de segurança. Ok. Isso é igual a gente sempre diz, missão dada tem que ser missão cumprida. Então, se você fala na tua missão que o teu cliente vai ser atendido com segurança e qualidade, isso você tem que fazer todo dia. É regra. O que que é minha visão? É onde eu quero chegar, ou seja, né? Eu quero ser a melhor empresa do Paraná em 2030. Então, eu já deixo todo mundo ciente que eu estou navegando para isso. Tá? E os meus princípios, os meus valores, né? Eu sou uma empresa ética, eu sou uma empresa responsável. Não adianta dizer que tem selo verde, que tem isso, que tem aquilo, se não paga o fundo de garantia do funcionário, se não paga o INSS, se não valoriza o profissional, né? Se quando ele precisa de um retorno da organização, você simplesmente manda ele embora, tá? E aí a gente entra nos mutáveis. O que que são os mutáveis? Análise ambiental. Ah, eu vou dar uma olhadinha nas minhas forças, nas minhas fraquezas, eu vou verificar os objetivos que estão rodando na empresa, porque eu tenho que pensar que o meu financeiro tem lá os seus objetivos setoriais, o operacional tem os seus vendas, e junto com isso tem um, que é o estratégico, que é um objetivo maior, que também precisa acontecer. Bom, aí eu tenho que ter as estratégias, como é que eu vou fazer tudo isso acontecer? Né? E eu tenho o PDCA, que a gente vai dar uma olhadinha, que serve para me dizer mais ou menos aonde que eu estou nesse bolo todo. Pois bem, aí nós demos um exemplo de análise SWOT, que muitas vezes as empresas estão vendendo muito bem, mas estão cancelando. Existe muito cancelamento de cliente. Quer dizer, adianta eu vender muito e perder o cliente? Quer dizer, aonde que está o erro? Né? É na contratação? É uma venda mal feita, é um cliente que não entende de segurança privada, né? Junto com isso, claro, isso é uma avaliação interna e é mais fácil de fazer porque está dentro da minha organização. E tem o ambiente externo, que eu também tenho que olhar. Às vezes surge uma oportunidade, tem um concorrente que está encerrando as atividades da região.
Né? Será que é interessante eu verificar e entrar em contato com essa empresa para puxar os clientes dele para mim? Ou será que os clientes dele, aqueles clientes assim que eu não quero ver, não, porque eles já estão mal acostumados, o serviço não era bem feito, o valor que pagava não era um valor legal? Quer dizer, ao mesmo tempo que pode ser uma oportunidade de eu agregar mais clientes, como também pode ser uma oportunidade de eu ter um concorrente a menos, simplesmente por isso. Tá? Ou uma empresa clandestina atuando na minha área estragando o negócio, tá? E como ameaça, né, uma questão que está visível principalmente para nós nesse momento, por exemplo, uma crise econômica. Quer dizer, qual é o estrago que uma crise econômica faz no nosso setor, tá? E aí a gente falou sobre isso. Falamos sobre o 5W2H, que eu falei, né? Para mim, 5W2H é uma ferramenta de cronograma. Então, tudo aquilo que eu preciso fazer, eu coloco nessa planilha. Claro, ali tem um exemplo, né, só para as pessoas compreenderem, mas quando eu começo a trabalhar com essa ferramenta, eu começo a pensar algumas coisas que às vezes a gente, como supervisor, coordenador e gestor, a gente não se interessa muito, que é o custo. Quer dizer, tudo aquilo que eu estou fazendo custa quanto para a empresa? E quando eu começo a tabelar isso, eu começo a entender por que às vezes a empresa fala assim: olha, isso hoje não vai dar. Olha, isso aqui nós vamos ter que empurrar um pouquinho mais para frente. Olha, isso aqui nós vamos ter que pesquisar porque o valor está alto, né? Então, eu sempre tenho que olhar o que será feito, como que isso será feito, onde que vai ser feito, quando será feito, por que que eu preciso fazer isso, quem que vai fazer e quanto isso vai custar. Tá? Então, isso vale até para a vida profissional da gente. Eu falo sempre para meus alunos: coloca uma ferramenta dessas para você, inclusive, organizar sua vida acadêmica, né? Isso é bem interessante. E aí, nós passamos para o PDCA, ou seja, né, eu preciso localizar, né, localizar problemas e estabelecer metas. Eu preciso analisar todo o processo, né? Tudo que eu planejei. Eu preciso estabelecer planos de ação. E muitas vezes meu principal plano de ação é convencer todo mundo que isso precisa ser feito. Talvez a parte mais difícil que exista. Eu preciso treinar esses envolvidos. Não é simplesmente dizer assim: olha, vamos aumentar as vendas em 10%. O pessoal do comercial se olha e fala assim: se já está difícil bater a meta, imagina 10%. Esse cara está louco. Né? Ah, precisamos melhorar a contratação. Gente, nós estamos pegando o que tem, olha lá, porque, né, a nossa empresa não é muito reconhecida, o pessoal não fala muito bem, já está difícil vir currículo para cá, imagina melhorar isso. Ou seja, não é simplesmente dizer o que tem que ser feito, eu tenho que dizer o que eu quero, mas eu tenho que treinar as pessoas envolvidas nisso para que elas possam executar este plano. Né? Verificar se as metas estão sendo alcançadas. Bom, eu expliquei o que eu quero, eu treinei esse pessoal. Eu preciso saber se isso está acontecendo. Se não está acontecendo, eu tenho que descobrir o que está dando de errado, né? Não é simplesmente assim: não, vamos. Não, pera, vamos parar, vamos analisar o que que está acontecendo, né? Quem estava aqui desmotivou, realmente a gente planejou errado, o que que houve? Implementar um novo método. Muitas vezes a gente vai ter que tirar alguém, colocar outra pessoa, ou em vez de eu vender 10% ao mês, eu vou vender 1% ao mês. Isso vai me dar 12% ao ano. Quer dizer, as pessoas estão motivadas porque elas conseguem, e aí muitas vezes elas querem bater a meta, então elas vão bater um e-mail, que era aquilo que eu queria, sem eu dizer, né? Então, muitas vezes a gente tem que remodelar aquilo que a gente queria. Funcionou? Padronizei as tarefas e treinei a equipe? Legal, vamos adiante. Não funcionou? Tem que tomar uma ação mais corretiva, tá? Então, isso aqui é um ciclo PDCA de forma simplificada, né? Estamos numa live, não numa aula de PDCA, né? Isso aqui, às vezes, dentro de um curso de administração, vão 6 meses falando só de PDCA. Falamos da Smart, né? E isso aqui é muito legal porque ela é uma ferramenta muito clara e objetiva. Eu tenho que sempre me perguntar: quando eu quero alguma coisa, eu tenho que dizer exatamente o que eu quero. Às vezes as pessoas contam toda uma história gigantesca, aquela história da carochinha, aquela novela mexicana, simplesmente para dizer que vai ter que cortar pessoas. Tudo bem, a gente entende, tem que cortar, mas como que você vai fazer isso, né? Ou se você quer crescer ou se você quer melhorar. Então você tem que explicar exatamente o que você quer. Seja claro o objetivo, ninguém tem tempo hoje para ficar ouvindo história, né, aqueles romances de 500 páginas. Tem que ser mensurável. Então, o que determina o que você atingiu, né, para você atingir o teu objetivo? Ou seja, o que que você precisa para chegar no teu objetivo? Tem que dizer: olha, eu preciso de tantas pessoas, eu preciso de um investimento de tanto, eu preciso de tanto tempo, enfim, né? Tem que ter uma questão lógica nisso. É uma meta realista?
E acho que essa é a pergunta fundamental, porque às vezes a pessoa vai bem até o mensurável, chegou no atingível, a pessoa olha, pensa um pouquinho mais, faz umas contas, não, acho que eu vou dar uma repensada, apresento para vocês depois melhor o que eu queria, né? Porque tem que ser realista, senão você desmotiva todo mundo. Tem que ser relevante. Por que essa meta é importante? Olha, porque a gente vai crescer, porque eu consigo melhorar o salário de vocês, porque a empresa, né, de uma maneira geral, vai ter visibilidade, ou porque resolvendo este problema, vai tirar o estresse, da organização toda ou do setor todo. E tem que ter uma questão de tempo, né? Em quanto tempo você quer alcançar a sua meta, né, ou o seu objetivo? Então, as pessoas têm que ter noção disso. E claro, aqui tem que ser uma meta, tem que ser um tempo em que as pessoas realmente olhem e falam assim: não, legal, isso dá para fazer. Não adianta dizer aquela meta que todo mundo olha e fala assim: está louco? Não tem condições de fazer, tá? Falamos do caminho das pedras, né? Então, o que é um planejamento estratégico? É identidade da organização, missão, visão e valores. Um brainstorm, que a gente até brincou, né? O famoso toró de palpite, junta todo mundo, né? Vamos, o que que a gente quer? O que que vocês acham que está precisando? Né? E aí, nós temos que pegar pessoas confiáveis, que possam efetivamente dizer sem medo o que está acontecendo. Porque às vezes a gente vai para a reunião, todo mundo fica assim: eu não vou falar que o negócio está ruim, não, vão me mandar embora, não vão gostar. Quer dizer, uma empresa que faz isso é uma empresa que não vai crescer nunca. Né? E às vezes a empresa está disposta a ouvir, mas o funcionário ainda tem aquele medo, aquela coisa, né? Ah, fica quieto, não fala nada. Quer dizer, aí acabou a reunião. É, falei que esse negócio estava tudo zicado, que esse negócio não ia dar certo. Quer dizer, só que a chance que você tinha para falar, você não falou. Né? Eu sempre digo: você tem direito a reclamar, sim, desde que seja por motivo justo e para a pessoa certa. Fora isso, é tititi e é estressar os outros. Né? Plano de ação, terceiro passo, quer dizer, vamos pôr ali 5W2H. O que tem que ser feito? Como, quando, onde, quanto vai custar? Visualizei o processo, faço uma análise SWOT internamente e externamente, otimizo as oportunidades e tento neutralizar as ameaças. Vou para o ciclo PDCA. Até comentei que eu fui numa empresa que foi muito bacana. Todos os planejamentos deles tinham um ciclo PDCA na parede, era um telão, e ali dizia exatamente em que parte estava o PDCA, ou seja, eu estou corrigindo, eu estou evoluindo, eu estou dentro do prazo, não estou, o que que aconteceu? Então você entrava na organização no corredor, você via aquela tela. Nossa, aquilo, você via quem estava errado, fazendo bobeira, passava, olhava, o outro está indo melhor do que eu, vou lá conversar com ele para ver se eu entendo como é que ele está fazendo para dar certo e eu não estou conseguindo. Quer dizer, gerava uma certa competição, sim, mas também tinha aquela condição de dizer assim: olha, procure quem está fazendo certo, né? A gente não vai acertar de primeira sempre. Vamos lá, vamos conversar, vamos interagir. Até porque sempre que eu tenho uma meta, eu tenho uma interdependência. Não adianta eu cumprir a minha e o outro se lascar, porque daí a empresa não vai para frente, né? Quer dizer, é uma correntinha, todo mundo tem que ir junto. A hora que tensionou, alguém vai arrebentar, e isso arrebenta a empresa inteira, tá? E falamos na questão de coletas de dados, os desafios, as oportunidades e as metas. Quer dizer, eu cheguei onde eu queria, né? Eu conquistei o que eu queria, tá? Então, esse foi o resumão aí da nossa aula. Meg, quer contribuir com alguma questão aí? Ufa! Não, tá indo super bem, show de bola. O pessoal tá elogiando bastante, né? Eu só quero dar alguns avisos, porque quando entra você para fazer a live, pelo amor de Deus, né? Eu não consigo acompanhar o chat. Eu vou ter que trazer mais uma assessora aqui para me ajudar. É Não, gente do tranquilo. Brasil inteiro. Olha, eu tenho até medo de falar, mas tem São José dos Campos, Joinville, de Osasco, Itapevi. Tá bom, gente, não briga comigo. Eu vou tentar ver. Eu passei aqui batido, não falei boa noite para a Viane, minha amiga Viane. Não falei para o Bando. Bando, boa noite, Marcelo Bando. Não falei do Tianes, professor Tianes. Um beijão. Daqui a pouco eu estou aí na sua live, hein? Me espere, me aguarde. Mas é muita gente. Olha, Santa Rita do Sapucaí, Franca. De novo, Polo Jacarepaguá, Rio de Janeiro. Caramba, gente, vocês vão ficar bravos comigo, né? Não fica, não. Aparecida, Colombo, Paraná. Deixa eu ver. Minas Gerais, interior de Minas Gerais.
Gente, é muita gente. Tem gente do Brasil inteiro. Me perdoem, tá? Eu não estou conseguindo acompanhar vocês. Paulínia, aqui pertinho de Campinas. Você já tomou uma aguinha aí, Tati? Não, vou tomar. Toma uma aguinha aí, senão você vai entrar falando de novo, você não vai dar conta. Porto Alegre. Que mais? O Antônio está te elogiando aqui. Nossa, todo mundo aqui, ó. O Teanes. Quem mais? Nossa, tem muita gente. Três Rios. Calma, gente, calma. Teanes, daqui a pouco eu tô aí, Teanes, ó. Um bocadinho só, que a sua live só vai começar às 9, né? Ainda tem que fazer janta, viu, Tatiana? Ó, Suzano, Florianópolis, Joinville. Gente, um beijo grande para todos vocês. Mas, ó, não deixa de dar o like aí. Eu tô vendo que vocês estão. Tem mais de 100 pessoas assistindo e a gente só tá com 62 likes. Tem alguma coisa estranha aí, viu, Tatiana? Acho que nós vamos parar por aqui essa Não, live. eles são Começa parceiros, a eles esquentar estão o dedo vindo. aí. Então, vamos lá, minha amiga. Pode continuar, Tati. Vamos lá. Bom, vamos lá. Eu vou aproveitar que eu passei o olho no chat aqui. E aí o André até colocou, né? O nível estratégico não tem essa preocupação com os níveis baixos, o intuito é lucro, falta valorização ao setor operacional. E aí eu concordo, né, com o André nesse sentido, porque algumas organizações realmente ainda olham assim, operacional, eu mandei, vocês fazem. Não é assim, né? Enquanto eu não entender o que está acontecendo no operacional, a minha empresa não vai para frente. Porque quando eu tenho um produto, eu consigo, antes de mandar para o cliente, ver se esse produto tem qualidade, se ele está dentro das especificações, se ele vai para o cliente certo. Agora, quando eu estou falando de segurança privada, principalmente quando eu falo de segurança patrimonial, o meu vigilante, ele está saindo da casa dele para ir para o cliente. Eu não sei se ele está indo fardado, eu não sei se ele está doente, eu não sei se ele está passando por algum estresse, eu não sei se ele está bem, eu não sei se ele está barbudo, eu não sei se ele não passou no botequim antes e deu uma firmadinha no pulso. Quer dizer, eu vou saber o que aconteceu quando o cliente me ligar. E aí, quando o cliente ligar, a desgraça já está grande. Então, a falta do planejamento operacional, né, também é muito importante. Quer dizer, aonde que eu deixo de olhar a minha empresa, os meus profissionais, eu estou deixando de olhar o todo. Então, eu tenho que ter um planejamento operacional, né, a área tática tem que estar envolvida nisso, a área estratégica tem que estar envolvida. Quer dizer, aquilo que é a minha essência. E o que que é a minha essência? É a minha vigilância patrimonial. Então, é igual a escola infantil, quando resolve cuidar de criança, de bebê. Gente, é a menina dos olhos. Qualquer coisa que aconteça nessa criança, a desgraça está feita para o colégio inteiro. Então, se eu não olho aquilo, quer dizer, se eu não olho o que é a minha essência, eu estou olhando o quê? Né? Então, a ideia dessa aula hoje é exatamente trabalhar essas várias considerações que a gente tem em relação à organização. Eu trabalhei muito tempo em operacional e eu brigava muito com o pessoal, falava, gente, quem é que fez essa farda? Porque eles faziam uma farda que não tinha condições de uso. Uma vez fizeram uma para mim que era um macacão. Eu falei, legal, eu vou ao banheiro como? Com esse macacão, porque eu tinha que tirar o macacão inteiro para conseguir ir no banheiro. Olha o tempo que você perde dentro de um operacional, principalmente era uma recepção de uma empresa, 2 minutos que você perdia no banheiro, tinha uma fila de 5 pessoas, né? Além de ser uma coisa inapropriada. Então, desde isso a gente tem que estar olhando, desde um coturno que é desconfortável, como é que a pessoa vai ficar 12 horas em pé com um coturno que acaba, né? Quem é que consegue trabalhar, tá? Então, André, a gente está junto com isso daí, mas a coisa vai melhorar. Então, olha lá. Eu vou aproveitar e vou começar a falar com vocês sobre as dúvidas, então, que ficaram da aula passada. Meg, conforme tiver surgindo dúvida nova aí, você vai me passando, tá? Então, Estou aqui, tô aqui na sua auditoria, nos bastidores aqui. Vai vai lá, embora. a gente vai ter que dar tempo hoje, pelo amor de Ó, Deus. isso mesmo. Só quero agradecer aqui, ainda porque assim, é muita gente, mas eu preciso falar. Tem gente de Claro. Recife, Navegantes, Mardônio de Sobral, lá no Ceará, né? Fortaleza, Santos, Bento Gonçalves, Francisco Beltrão, Paraná. É muita gente, hein? Obrigada, galera. É isso aí. Vamos lá. Vai lá. Fantásticos. Então, olha lá. Então, o que que a Naira coloca aqui? Qual curso você indicaria hoje para quem quer se especializar em tecnologia na área de segurança da informação? Bom, a gente tem que entender o seguinte: a segurança privada, ela não trabalha necessariamente com segurança de informação, né? Nós trabalhamos com
segurança patrimonial, com as extensões, transporte de valores, escolta armada, eventos, segurança pessoal VIP, enfim. Mas, se você tem interesse nisso, há de se perceber que hoje nós temos cursos muito bons, principalmente na área cibernética, tá? Então, assim, ou você vai para a área efetiva de TI, né, tecnologia da informação, ou você pode ir para a área de segurança da informação, né, já que isso pode acontecer, tá? Só lembrando que não é uma área específica da segurança privada, mas agrega valor, tá? Então, se te interessa, existem já alguns MBAs, né, na parte de cibernética, porém, né, não sei qual que é a sua formação, você às vezes ir para um MBA, de cibernética, talvez você fique um pouquinho perdida nas questões dos processos que acontecem lá, talvez fazer um curso de tecnologia de 2 anos fosse mais interessante para você entender o processo todo. O Márcio Alves Damasceno colocou assim: gerir recursos e liderar pessoas. Gente, isso aqui é a fórmula secreta. Se você sabe gerir recursos, né, se você é dono de empresa, se você é um gestor que sabe, né, usar bem uma calculadora, fazer uma planilhinha boa de recursos financeiros, patrimoniais e de pessoas, e saber lidar e liderar pessoas, você vai ter sucesso, né? Então, assim, eu digo para vocês que lidar com recursos é a coisa mais fácil que tem, porque o dinheiro é dinheiro, não tem como se errar, né? Você pode dar uma enganadinha ali, mas alguém vai descobrir. Patrimônio está lá, não sai do lugar. Agora, gerenciar pessoas tem que ter mágica. Você tem que ser muito bom. Você tem que ser muito próximo, né? Então, é por aí, né? Quem quer trabalhar com gestão tem que saber lidar com essas duas coisas. É a fórmula do sucesso. O Felipe, né? Somos da segurança eletrônica. De qual forma essa live pode me ajudar? Independente se você é de empresa de segurança eletrônica, se você é de empresa de portaria virtual, se você é de empresa de facilities, porteiro, vigia, limpeza, controlador de acesso, isso aqui vai te ajudar, porque os processos, as ferramentas, tudo que a gente está falando aqui também se aplica ao seu setor. A diferença é que nós estamos dando um viés em relação à segurança privada, que é o foco, que é um diferencial nosso. Mas tudo que a gente está falando aqui é adaptável, sim, para todas essas outras empresas, ou até mesmo quem é de outro ramo, também utiliza facilmente tudo que a gente está colocando aqui. O Rogério, né? Tomador também precisa se preparar melhor, não acha? Concordo plenamente. O Rogério tocou numa questão que eu acho formidável. Cansei de chegar, às vezes, num cliente para implantar um posto de vigilância, e o cliente me olha e fala assim: e essa arma, para que que é? Eu falo: o senhor contratou uma empresa de vigilância. Ah, mas não era bem isso que eu queria, porque eu acho que essa arma vai assustar os meus clientes, né? Os meus funcionários não estão preparados para isso. Eu estou assustado, né? Você via a pessoa vermelha, né? O coração batendo, fala: meu Deus do céu, né? Então vamos aí, vamos conversar, vamos ver. Então vamos fazer o seguinte: vamos transformar essa vigilância armada em vigilância desarmada, né? Só que aí eu tenho que entender de legislação. Né? Eu sempre brinco, eu ando com meu caderninho, né? Esse aqui foi um compilado que a gente fez na Uninter. Tá? Que é um caderno com todas as leis e normas da Polícia Federal. Ah, Tatiana, precisa desse livro? Não, entra no site da Polícia Federal que está tudo lá. Não se preocupe, de graça, você baixa. Só que você tem que ter paciência para ler. Todo gestor de segurança privada que não entra no site da Polícia Federal, não baixa aquele monte de legislação, principalmente a 7.102 de 1983, a 3.233 de 2012 e assim por diante, já está começando errado, não fez o dever de casa. Quando você entender de legislação, quando você entender o teu setor, você vai conseguir fazer gestão. Porque quando o cliente te pede uma coisa, você vai falar: não posso. Por quê? Porque está escrito aqui, você diz até o artigo para ele, ele fica todo faceiro, né? Se acontece de um vigilante questionar, você sabe se você pode ou não, porque a lei é clara, ela diz o que pode e o que não pode. O que não pode, você faz uma consulta à Polícia Federal. Eu cansei de chegar lá na porta do delegado e falar: delegado, só um minutinho, eles liberavam, lá vem a Tatiana, né, com as suas ideias. Eu posso fazer isso? Não, isso você pode, isso não pode. Ponto. E eles me atendiam muito bem, porque às vezes nem eles sabiam a proporção do que poderia e o que não poderia, né? O mercado evoluiu, a lei é de 83, né? Quer dizer, a gente está aí torcendo para o Estatuto da Segurança ser aprovado para a gente poder reorganizar o setor. Mas enquanto isso não acontece, né, vamos ajustando dentro do que o delegado põe para a gente. Aí eu fazia a consulta, ele me respondia e eu carregava aquele impresso no bolso, né? Qualquer coisa que acontecia, eu abria, está aqui a resposta do delegado, ele deixou, eu posso. Então, a gente tem que ter essa proximidade. Aí, dentro dessa questão, quando a gente fala do tomador, é sempre importante a gente explicar. E alguém, quando vai, antes mesmo de implantar o posto, olha,
vigilante vai chegar aqui, você contratou uma vigilância armada, o seu contrato diz isso, é isso mesmo que o senhor quer? Ah, mas o teu vendedor já perguntou tudo isso. Sim, o vendedor perguntou tudo isso. Agora eu estou aqui para implantar o posto. Sou eu que quero saber exatamente o que o senhor precisa. Porque a gente sabe que entre vender e implantar existe uma lacuna. E é essa lacuna que às vezes a gente precisa entender. E é o momento que a gente tem para doutrinar o cliente, né? Então, assim, às vezes eu vejo o cliente, eu já começo a dizer para ele: olha, o meu vigilante não pode varrer garagem, ele não pode passear com cachorro, ele não pode lavar carro, já, né? Às vezes a gente já ia doutrinando conforme a gente já sabia do histórico, né, daquele abençoadinho lá. Outros já eram um pouquinho melhor, eles já contratavam sabendo o que que eles queriam, né? Então já era mais fácil. O Valderi, ele pediu dicas de livros, né? Aí ele colocou assim, para pessoal, eu não entendi se ele queria para gestão de pessoas, ou se ele queria alguns livros que eu gostasse, mas de uma forma geral, eu trouxe aqui alguns livros que eu gosto muito, tá? Esse Gestão do Amanhã, né, do Magaldi e do Salib, eu tenho adoração por esse livro, né? Eu até tenho ele de cabeceira, porque quem leu esse livro aqui vai ter a impressão que eles estavam já prevendo a pandemia. Tá? É um livro muito legal de ler, muito fácil, é delicioso. E para quem quer trabalhar com gestão, eu tenho que entender que aquilo que eu estou fazendo hoje muito bem aqui, não necessariamente eu vou conseguir fazer bem lá, né? No amanhã, tá? No mês que vem, no ano que vem. Então eu tenho que começar a encurtar essa história, tá? O outro é do Eduardo Carmelo. Quem tiver oportunidade, assistam algumas lives que ele tem também, que são bem interessantes. A Gestão da Singularidade é um livro que faz a gente repensar muita coisa, né? A gente às vezes pensa numa gestão de uma forma bem, né, cheia de cacareco. E a gente tem que ser singular. A gente tem que saber o que a gente quer. E o que a gente quer é trabalhar bem com equipes, é trabalhar bem com lideranças. E quando eu falo de liderança, eu tenho que entender que cada um tem um jeito de liderar. E eu tenho que juntar todas essas pessoas e fazer a coisa andar, tá? Do Ito, né? A Disrupção e Inovação, né? Outro livro que a gente precisa. É um livrinho um pouquinho mais chatinho de ler, mas ele é muito legal. Ele também abre a mente da gente. Às vezes eu ia dormir e falava: não, eu vou ter que lá ler aquele negócio direito, eu não entendi. Eu voltava, acendia a luz e ia ler de novo. Tá? Vamos lá. E aí, vem alguns livros mais técnicos, né? Gestão de Operações de Segurança, Estratégia e Tática, do Antônio Carlos Tammenhay. Gente, eu aprendi tanto com esse homem que vocês não sonham. Ele tem muito foco em shopping, em gestão de shopping center. Ele até tem um livro, né, focado nisso. E aí ele escreveu um livro de gestão operacional, porque quando a gente olha, né, efetivamente operação, quase não tem literatura. E ele foi muito sábio nas suas colocações, tá? Eu tenho adoração. E ele é uma pessoa muito parceira. Às vezes os alunos mandam mensagem querendo uma opinião dele, eu mando para ele prontamente responde. É uma pessoa assim fantástica. Tecnologia aplicada à segurança, um guia prático. Esse livro aqui também do Carlos Barbosa foi um livro que quando foi lançado assim ele esgotou, simplesmente acabou. Porque assim, ele vai falar de tudo. Tudo que tem de tecnologia na segurança privada, ele vai falar. Até porque ele é engenheiro e ele entende de segurança privada. Então a gente conseguiu juntar essas duas coisas, tá? Então é um livro muito interessante também da InterSaberes. E devido tudo que a gente está passando, né, LGPD, compliance, todas essas questões, esse livro, Fraudes Corporativas e Programas de Compliance, é essencial. Independente da sua função, independente da sua empresa, leia esse livro também. Por quê? Porque todo lugar que você vai hoje, você está assinando um termo dizendo que se você entende ou não de LGPD, dos contratos, né, tudo que está sendo feito em relação ao seu cliente, a um fornecedor, os seus funcionários está passando por isso. Então, é uma leitura muito importante, muito legal, né? Esses três últimos livros aqui são todos da InterSaberes. Então, vamos lá. Quem é aluno da Uninter tem desconto na InterSaberes para adquirir esses livros. E quem é aluno de gestão de segurança privada recebe esses livros gratuitamente, né? Então, das 24 disciplinas, ele recebe ali os livros que estão linkados nessas disciplinas. É a sua primeira biblioteca que a gente fala. Bom, Meg, quer passar alguma coisa? Aproveitar? Não, você está indo muito bem. Eu estou já com 8 horas e 15 e quase 15 minutos, então estou deixando você correr
Para a gente poder terminar aí, tem algumas perguntas para fazer, mas no final eu faço para você. Então vamos lá. Pode seguir. O Márcio fez assim: até a escolha da cidade onde se pretende empreender um negócio será elemento fundamental da elaboração do planejamento estratégico. Exatamente. Né? Muitas vezes você vai abrir um posto operacional, aonde que eu vou colocar, por que que eu vou colocar ali, por que que essa sede é interessante aqui. Então, toda essa pesquisa também é fundamental. Por quê? Porque quem não é visto não é lembrado. Então, se eu coloco, às vezes, minha base operacional num bairro lá no fim do mundo, quer dizer, eu tenho que aproveitar minha base operacional, por exemplo, para fazer propaganda da minha empresa, principalmente se eu sou uma empresa nova na região. E aí eu tenho que pensar muito bem quem eu vou pôr para estar nessa base operacional, porque o comportamento dessa pessoa dentro dessa base, todo mundo, os vizinhos estão vendo, e eles vão dizer se o teu comportamento é ou não. Chega final de semana, som alto, barulho, gente entrando e saindo de madrugada, aquelas motos barulhentas, vigilantes, às vezes chegando e saindo do posto. Quer dizer, isso como é que está indo em relação à imagem da organização? Isso só para dar uma pincelada em comportamento, não estamos nem falando de planejamento específico, né? Só para a gente ver como tudo isso acaba, muitas vezes, dizendo por que que uma base operacional deu certo e outra não, né? É gestão. O Rodrigo Guerreiro: qual é o perfil de gestor que as empresas andam buscando hoje em dia? Qual é o perfil esperado? E aí eu estava, né, nos bastidores falando com a Meg, que aqui a gente entra numa sinuca de bico. Por quê? Porque às vezes a gente tem empresa pedindo que o gestor tem que ter formação superior, experiência na área, não sei o quê, aí a gente vai olhar o salário, a gente olha e fala assim: tem certeza disso? Né? Porque pela exigência que você está colocando, esse salário não condiz à função. Né? Em contrapartida, nós temos organizações que efetivamente querem um gestor. Então, quando eu estou falando que eu quero um gestor, eu estou dizendo que eu quero uma pessoa capacitada, né, alguém que tem conhecimento de gestão, né, e aí a gente volta lá, gestão de pessoas, gestão de recursos, gestão financeira, né, gestão de contratos. Para quê? Para fazer minha empresa continuar crescendo ou resolver os problemas que tem. Aí o que que acontece? Às vezes contrata um gestor, aí o gestor vai implantar posto, o gestor vai fazer serviço de vigilante, o gestor que vai lá conversar com o cliente, o gestor tem que vender, o gestor tem que cobrar. Quer dizer, não dá. Assim, ou você começa a descobrir onde que o incêndio está acontecendo, ou você vai passar pagando incêndio também, quer dizer, a tua empresa não vai sair daquele lugar, tá? Então, eu digo para você o seguinte, Rodrigo: as empresas de qualidade que existem no mercado hoje, né, o que que elas querem? Uma pessoa centrada, uma pessoa que queira efetivamente fazer a diferença, uma pessoa que estuda. E quando eu digo estuda, é uma pessoa que está sempre estudando, é uma pessoa que está sempre trazendo inovação para a organização, seja por meio da leitura, de curso de extensão, de uma pós-graduação, de um curso qualquer, mas é alguém que está acompanhando a demanda do mercado, tá? A outra questão muito importante também é assim: qual é a sua conduta? Porque às vezes você vai contratar um gestor, mas você olha o comportamento dele e você vê que aquele comportamento ainda não é um comportamento de gestão, não é uma pessoa que eu ainda consigo colocar para conversar com um cliente que foi sequestrado ou que teve ali um prejuízo financeiro muito grande por uma falha operacional. Não é uma pessoa que vai conseguir, muitas vezes, chegar na frente de um delegado para responder referente a uma denúncia que a Polícia Federal recebeu daquela empresa, né? Não é alguém que está preparado para isso, tá? Então, assim, tem que ter preparo emocional, tem que ter preparo físico também, eu sempre digo, porque gestor corre o dia inteiro, a gente não para, não pense que você vai ficar o dia inteiro atrás de uma mesa, que não, né? Você tem muita coisa para fazer. Porque se você fica atrás da mesa, você não sabe o que está acontecendo, você tem que acreditar no que as pessoas estão te dizendo, e isso é um perigo, né? Eu sempre falo: o pessoal chegava a fazer reclamação para mim, eu dava uma folha em branco, escreva. Ah, como assim vai escrever? Escreva de quem é, para quem é a reclamação, do que é, como que aconteceu. Ah, mas por que isso? Porque daí depois, quando eu colocar na frente para resolver, você vai dizer que a história não era essa. Então vamos começar a pôr ordem nesse negócio aqui, né? E às Boa. vezes a gente tem que fazer isso. Tá? Então, via de regra, hoje ser gestor é ser muito mais do que um operacional, do que um supervisor, de um coordenador, né? Eu já cheguei em situações assim para o dono da empresa: você entende negócio, eu entendo, né, da essência da tua empresa. Então, dá licença, deixa eu resolver. Né? Porque às vezes a pessoa tem tino para negócio, mas ela não entende de operação, ela não entende segurança privada. Então, dá licença.
Ah, mas você chegou ontem. Sim, mas você me contratou para quê? Para ficar aqui embaixo da tua asa? Não, eu vim para voar, vamos resolver esse negócio aqui. Tem que ter confiança. Não adianta você contratar. Claro, você não vai contratar a pessoa hoje simplesmente e deixar. Mas você tem que dar liberdade para essa pessoa entender o que está acontecendo, enxergar as coisas com os olhos dela. Quem está vindo de fora vai enxergar coisas que você nunca viu, né? O Carlos, ele coloca assim: chegando a assumir o cargo como gestor da empresa X, como elaborar uma forma estratégica de sucesso, sendo a primeira experiência na função? Carlos, eu digo para você o seguinte: chega de alma aberta. Não chega com nenhum crivo, não chega com nenhuma resposta pronta, porque não vai dar certo. Eu acho que quando você chega de peito aberto, começa a conversar com todo mundo, né? Mostra que você não veio assim para fazer chacota, para ficar descobrindo os podres, tá, né? Aquela pessoa que quando começa a ouvir uma história meio complicada, olha, vamos focar nisso aqui, porque isso aqui eu descubro depois, né? Quer dizer, eu acho que a sua conduta, né? O seu profissionalismo, o seu comportamento vai ser a primeira chave que você vai, a primeira porta que você vai abrir para ter a confiança das pessoas para conseguir diagnosticar os problemas de forma clara e aí conseguir ter com que essas pessoas te sigam nas soluções que você vai propor. Eu acho que isso é fundamental. O resto é ter experiência, né? Experiência que eu digo é ou experiência acadêmica, né? Quer dizer, durante os teus cursos, né, a sua faculdade, você tem que ter um gabarito para isso. E também a forma como você vai saber suprir tudo o que acontece, tá? Eu quero fazer um adendo aí no que você está falando, e acho que é bem importante isso que você colocou. Eu sempre falo sobre isso, assim, entra com o coração aberto. Você falou o peito aberto, é a mesma coisa, né? Sem nenhum tipo de preconceito quando você entra na empresa. E você, quando está na empresa, você precisa ter aliados, né? É a mesma coisa que a área comercial. Eu sempre comento assim, puxa vida, quem são meus aliados para que eu possa vender internamente também, para não só para o cliente, mas internamente. E quando Exatamente. você fala em fazer, por exemplo, elaborar um plano estratégico, né, da sua área, ou enfim, ou se você foi envolvido para fazer o planejamento estratégico da empresa que você está. Você precisa conhecer um pouco das áreas, você precisa ter os aliados, você precisa ter os amigos que também vão te ajudar. E assim, e não tenha medo de se arriscar, né? Assuma os desafios. Putz, eu não sei fazer. Não, não sei fazer, mas eu estou aqui para aprender e vou ajudar a fazer. Leia muito esses livros todos que a Tatiana colocou. Tem muitos livros, sobre gestão estratégica muito importantes, né? Que você consegue encontrar isso pelo a próprio Google e YouTube. Tem muitos cursos sobre isso. Então, assim, aprenda também lendo, estudando. Como ela comentou, a questão da. Você não sabe, por exemplo, sobre a Lei 7.102. Gente, vai lá e estuda. Eu falo isso para o comercial, viu, Tati? Eu falo Sim. sempre para o meu comercial, os meus consultores todos. Ah, eu não sei, sobre o dissídio coletivo. Então, leia o dissídio coletivo. Sim, Entra lá no exatamente. site do Sesvesp, aqui, pelo menos São Paulo, ou Sindisup, ou qualquer outro, o Sindicato dos Vigilantes da sua região. Leia. Ah, não entendeu? Faça perguntas, né? Então, assim, tudo isso vai te ajudar, vai te enriquecer para fazer um planejamento estratégico, ou da sua área, ou contribuir para o planejamento estratégico da sua empresa. Não, e outra, tem muito e-book gratuito hoje também, Muito. né? Tem os canais, né, como nós temos, né, pelo WhatsApp, até pelo Telegram, que o pessoal ajuda muito. Se põe uma dúvida, o pessoal, não, peraí, tem um parecer assim, tem assado, peraí que eu te ajudo. Verdade. Quer dizer, se você tem uma Verdade. boa rede, uma rede confiável, por favor, se utilize dela, né? Estamos aí para isso. Então, eu acho que o que nós precisamos entender, e até o Sandro coloca, né, qual que é o limite que um gestor deve ter, para que não comece a fazer trabalho de sua equipe deixando de ser um gestor e se transformando em executor. Porque a pior coisa que tem é você voltar a ter aquele da chibata, né? Nós precisamos hoje que o gestor tenha muita postura, e quando eu digo postura, é saber brigar. Porque eu sempre digo o seguinte: eu sempre briguei pelo meu pessoal.
né? Tudo que envolvia eles, claro, tinha uns que às vezes a gente tinha que chegar chamado do lado assim, meu amigo, né, colabora, porque tá difícil salvar você, né, quer dizer, você tá na berlinda, né, eu gostava muito do aviso prévio, eu chegava com o aviso prévio e falava assim, olha, você tem 30 dias para provar para mim que eu tô errado, se eu tiver certa, tchau e benção, se eu tiver errada, eu rasgo o aviso, né, quer dizer, às vezes você tem que chegar nesse limite, mas o que a gente precisa deixar muito claro é que o gestor tem que ter uma postura. Você não pode muitas vezes simplesmente ceder. Eu sei que a gente precisa do nosso emprego, eu sei que nós temos uma série de responsabilidades financeiras, emocionais, de família, mas eu acho que o gestor hoje é alguém que tem que chegar para o dono da empresa, chegar para o diretor, chegar para os outros setores e dizer assim: peraí, eu não estou aqui para atacar ninguém, eu estou aqui para ajudar, eu estou aqui para fazer a coisa funcionar. Mas eu não vou simplesmente ouvir e mandar. Eu quero ouvir, entender, dizer se isso vai funcionar ou não, para daí depois descarregar na minha equipe, a informação e acompanhar eles para ver se a coisa vai dar certo, né? E aí eu estou envolvendo supervisão, coordenação e outros setores, né? Então a gente, tem que estar ali sempre, pensando o seguinte: quem é que efetivamente faz o serviço? Porque é essa pessoa que tem que estar bem. É aquele recepcionista que atende o telefone assim, oi. Eu falei, oi, tô ligando pro lugar certo? Peraí. Por que que a recepção tá falando oi no nome da empresa? Por que que o vigilante tá chegando atrasado todo dia? Né? Por que que eu tenho cancelamento? Por que que a equipe de vendas não consegue vender? Por que que o meu RH não consegue contratar? Quer dizer, tem coisa errada? A função do gestor é achar esses problemas e começar a resolver. E sempre que você mexe numa fogueira, você se queima um cadinho. O bom disso é que a gente fica calejado. Chega uma hora que você põe o dedo, já nem sente mais a briga. Você tem que ser aquele que media a briga. Eu já cheguei em setor que todo mundo brigando. Eu falei, vem cá, vocês estão aqui para acabar com a empresa ou para melhorar a empresa? Só para eu saber se eu estou na reunião certa. Então, acho que a gente também tem que saber se impor. A gente também tem que ter argumento. E como é que a gente tem argumento? Leitura. Como que a gente tem É isso argumento? aí. Aprendendo, porque senão você fica sem dizer, olha, mas a lei diz isso. Se você não leu a lei, você não pode, né, contra Eu acho, né? Tudo eu acho. fatos não ter argumentos, né? Quer dizer, a gente tem que começar a provar. Eu já tive, né, muitas vezes pegar um dono de empresa, pegar a lei 7.000 e dizer assim, cara, você está errado. Sinto muito. Ah, mas não, tá aqui escrito, claro, objetivo não tem mais nem menos, né? Então vamos partir por aí, tá? Então assim, por que que muitas vezes as pessoas não enxergam isso? Porque não querem. Porque mexer com pessoas, se eu chegar para Margarida, Margarida, eu gosto muito de você, mas eu não concordo com isso. Eu tenho duas possibilidades. Margarida nunca mais olhar na minha cara e dizer assim: não, mas peraí, Tatiana, como que você enxerga então? Vamos trocar, vamos fazer um bem bolado? Vamos ver se dá certo? E aí a gente se ajusta. Quer dizer, nós precisamos olhar tudo isso, né? E essa, desculpa, e essa relação que o Sandro está colocando, né, de eu vou começar a executar, vou começar a fazer, também tem uma questão muito importante. Às vezes o seu gestor, ele é centralizador. E às Exato. vezes quando ele é centralizador, aí você acaba tendo realmente que executar por ele, porque ele não faz, ele não sai de cima, ele não dá para ninguém Contribuição. essa tarefa, então você é obrigado, né? Então, assim, também acho que é muito de conversar. Isso que a Tatiana está colocando, assim, vem cá, vamos conversar com o gestor e explicar para o gestor. Às vezes ele está certo, e Tatiana, eu sou uma das pessoas que mais pondero a relação com os gestores, com os líderes, em termos de tudo. Às vezes eu tenho lá a minha, né, a diretoria, eles têm uma posição. Eu sou, às vezes, contrária a essa produção, a essa colocação deles, mas eu falo assim: peraí, mas vamos ter uma visão disso positiva? Quem sabe não é verdade? Será que se eu enxergar da mesma maneira que ela está enxergando, ou ele está enxergando, pode ser que eu também consiga me engajar, consiga me envolver, né? E às vezes não, às vezes você fala: puxa, tá vendo, ó. Agora, sempre está apoiando esse gestor. Eu acho que isso é o mais importante. Exato. Não adianta você contratar um gestor querendo que ele faça a função de líder ou faça a função de vigilante. Não é assim. Claro, aí volta tudo o que está acontecendo. Qual era o gestor que nós tínhamos antigamente? Quando não tinha treinamento, não tinha curso superior, não tinha leitura, né? Nós não tínhamos obras, não tinha embasamento para isso. Era aquele que vinha do operacional. E o que vem do operacional é sim, Verdade. não, sim, senhor, vinha do quartel, batia continência e tá, tanto que Podia boa parte. pensar.
Exato. Nem pensava. Né? Então, era uma pessoa, de certa forma, muito experiente, sabia o que tinha que fazer, mas ele tinha limitações pelo outro lado, quer dizer, muitas, né? E eu digo por mim, eu quando vim do operacional, né, eu dizia que eu era chucra, para mim era sim, não e tchau, pronto, né? Isso. E com o tempo a gente começa a dizer assim, não, mas espera aí, deixa eu ver se eu entendi. E tinha vez que eu sentava assim, vamos pôr no papel, desenha para mim, e a pessoa olhava assim, mas tu é loira, né? Falando, sou loira, com muito orgulho, me ajuda. E às vezes a Sim. pessoa, a própria pessoa, quando começava a desenhar o negócio, ela já olhava, tipo assim, então, o que que você acha? Aí começava o acha. O que que você acha? Eu falei, olha, eu acho que a gente podia inverter, fazer assim, fazer assado, vamos montar direitinho, aí começar aquela coisa de colar post-it na parede para tentar ajustar, rabiscar papel. E aquela rusga que a pessoa às vezes tinha no começo comigo, porque eu era muito turrona, ficava assim, não, mas peraí, né? Não é que ela tá certa, quer dizer, tem que dar o braço em torcer. A pessoa às vezes ficava bicando uma semana comigo, mas ela fazia do jeito que tinha que ser feito. Então, hoje, eu digo, você saber falar, você saber se portar, você saber que o sim nem sempre é sim, que o não nem sempre é não, e que você consegue ajustar. Quer dizer, você tem que aprender a pegar o burro solto, o chucro, domar ele, trazer ele, né? Dizer assim, vem cá, meu filho, tua função é assim, e eu tô aqui para te ajudar, vamos sentar junto? Né? Eu acho que todas as pessoas que souberam fazer isso se desenvolveram muito bem na carreira. E pelo que eu estou olhando no chat aqui, que eu passo o olho um pouquinho, eu percebo que a maior preocupação dessas pessoas é exatamente isso: como fazer bem feito o meu serviço. Né? E vocês estão de parabéns por isso, porque são de pessoas assim que a nossa sociedade precisa, é de pessoas assim que as empresas precisam. Ou seja, nós somos, né, um nicho de mercado grande, se a gente for pensar, né, quantas mil pessoas trabalham, quantos milhões de pessoas trabalham nessa área, se a gente for contabilizar. Nós, muitas vezes, se a gente pensar naquele vigilante numa cidadezinha pequenininha, o salário dele, ele é rei, porque ele ganha mais que o gerente do banco, às vezes. Né? Porque o salário dele é um salário básico, está lá. Ou seja, é um pessoal que tem um poder aquisitivo em algumas regiões muito maior do que de outras profissões. Né? Agora, não adianta ter dinheiro e não ter competência, não adianta você ter a profissão e achar que você, né, por ser um gestor, por ser um vigilante, você manda na cidade. Peraí, a coisa é diferente, né? Então, estudar, né? Todo mundo fala, eu não gosto de ler, eu também não gosto, eu leio porque é obrigação, eu leio porque senão as pessoas vão dizer assim para mim, ah, você viu isso? E eu vou dizer, viu aonde? Né? Quer dizer, E você matou a charada, e essa acho que é a maior mensagem que a gente poderia deixar nessa live. Nós estamos passando, obviamente, por essa questão toda desses últimos 2 anos aí, principalmente por conta dessa pandemia, a mudar completamente. Ou a gente muda agora, ou a gente aproveita essa onda, senão a gente não vai melhorar nunca mais. O que a exato. gente tem percebido, né? Eu e Tatiana, a gente veio falando isso ao longo desses meses todos, a gente está conversando. Essa é a nossa segunda live. É que a questão de atribuições e cargos e salários e competências estão mudando, principalmente para vocês que são da área operacional. Então, assim, eu conheço muita gente boa, boa, competente, com anos de experiência, desempregados. Aí um recado que eu dou para vocês: estudem. Então, primeiro estudem permanentemente. Então, parou um curso, vai para um curso menor, Vai vai para para uma as extensão. lives, vai fazer extensão, vai fazer MBA, vai fazer um curso de línguas. O mercado Exato. está carente de pessoas que falam inglês, espanhol, bilíngues. E não parem de estudar, né? Se capacitem. Por quê? Porque existem mercados, existem vagas, a gente tem percebido muito mais hoje, mas são vagas que estão também necessitando de pessoas especialistas, Diferenciados. diferenciadas. E diferenciadas é isso, são cursos, são MBAs, são pós-graduações, são cursos de extensões, são cursos técnicos, né? Então, hoje, por exemplo, a Tatiana deu muitas dicas aí
principalmente de livros para vocês. No início ela falou sobre alguns cursos e MBAs e extensões, então assim, estudem, né? E eu acho que esse é o maior, a maior mensagem que a gente tem para falar, E lembrando que a também, gente né, Maggie, percebe tem. que mudou, né? Sim, e outra, às vezes o pessoal fala assim, ah, mas é caro. Eu estava falando para a Maggie, né, no curso da Uninter, um curso de extensão da Uninter em planos de segurança. Aprender a fazer plano de segurança. Ninguém ensina isso, nem na legislação. Ele diz o que tem que ter, mas ninguém ensina como é que faz. Né, que foi feito pelo Romildo Diniz, que é um cara que trabalhou anos com isso, e ele tá, um curso de extensão custa R$ 20. Você gasta R$ 20 de bobeira comprando besteira no mercado, né? Quer É dizer, e isso às vezes aí. deixa de fazer uma extensão para entender, Tatiana, mas eu não tô fazendo, eu tenho segundo grau, eu posso fazer? Claro que pode. Eu tô fazendo a extensão, eu posso fazer? Pode. Os alunos da graduação que estão hoje aí, eu posso fazer? Deve, pelo amor de Deus, façam, né? Daqui a pouco eu vou começar a cobrar dos alunos. Vocês já fez a chamar, que é É isso professor aí. chato? É isso aí. Faz. Tem um curso de segurança designatário, gratuito, tá lá de Então, graça na plataforma, entre outros que estão dentro da parte de gestão, da área de direito, enfim, quer dizer, são coisas que a gente tem que disseminar. Né? Tem outras instituições, também tem, eu digo as da Uninter, porque eu conheço muito bem a Uninter, eu sei o que está lá. Né? Então, o conhecimento, o que me preocupa muito é que hoje tem muito conhecimento, mas as pessoas estão muito perdendo muito tempo em brigar no Facebook por questões pífias, Instagram, né? Muitas vezes seguindo questões, né? Enfim, né? Eu acho que a gente tem que saber o que quer, né? Eu digo Não, assim, o esse pessoal. é. Eu digo assim, o pessoal pede o meu Instagram, você vai ver só plantinha. Quem conhece meu Instagram vai ver, só tenho planta lá. Por quê? Porque é meu ambiente, né? Não é profissional. Você quer ver meu profissional? Vai pro LinkedIn. Você vai me procurar no Facebook? Não tem, não vou ficar lá, né? Eu tenho mais o que fazer, quer dizer, eu não gosto dessa plataforma porque eu acho que as pessoas perdem muito tempo. Então, você tem que investir em duas plataformas, né, interessantes, uma para a tua vida pessoal, porque a gente também é gente, precisa viver, e uma para a tua vida profissional. Se Aí. você não tem um cadastro no LinkedIn, que é gratuito, que você faz rede de network, que você tem acesso, por exemplo, a um professor também, o professor Carlos Barbosa, a Meg, eu e tantas outras Isso pessoas que aí. eu vejo aqui, quer dizer, você está fazendo a coisa errada, Sim, né? Então. e a gente aqui está prestando uma mentoria, né? Porque quando ele está prestando atenção na tua live, ou ele está assistindo as minhas lives toda terça-feira, 7h30 da noite, eu estou aqui com uma gestora de segurança, falando sobre conteúdos relevantes da nossa área. É, o próprio canal do CT, todas as lives gratuitas. É, e tem lives aqui interessantíssimas. Eu Sempre. assisto, gente, eu assisto. Eu tenho 28 anos de área, mas eu assisto pelo Sempre tem coisa menos nova. duas, três lives por semana. E tem, Tatiana, tem. Eu falo assim, gente, eu não Sim. sabia disso. Principalmente agora com essa questão de tecnologia, reconhecimento facial, portaria virtual, Inteligência central de artificial. monitoramento, inteligência artificial, drones. Radares, gente, vocês precisam entender tudo isso. E Lógico, outra ai, coisa. mas eu não sei, eu não vou me aprofundar. Começa assistindo, você vai começando a abrir sua mente, é tão engraçado. E aí você começa a falar, puxa, mas eu ouvi o cara falando sobre isso. E aí você vai contextualizando, você vai formando conhecimento. E isso ninguém te tira. Exatamente. Eu sempre falo para meus alunos, eles sempre perguntam para mim, Tatiana, mas qual que é a tua missão? Eu digo o seguinte: a minha missão é manter os seus pés no chão, porque a gente tem que entender o que está acontecendo agora e garantir o agora. Mas a sua mente conectada. A minha missão é essa. Você tem que estar Muito com o bom. pé no chão, saber o que está acontecendo agora, mas você tem que estar com a tua mente conectada. Porque teu radarzinho tem que estar assim, a hora que você sente que, opa, deixa eu dar uma olhada nisso aqui. Eu achei muito bacana uma live da Cris, que é da Graloz, que ela estava falando das questões psicológicas que estão sendo abaladas hoje. Quer dizer, se você, imagine, eu sou de um operacional, é fundamental assistir uma palestra dessa, uma live dessa, por quê? Porque o meu vigilante está passando por isso, o meu pessoal do financeiro está passando por isso, o meu comercial está passando, tem alguém no comercial passando por algum problema psicológico. E será que eu estou olhando isso? Quantos profissionais bons estão sendo perdidos hoje porque a empresa mandou todo mundo para home office e falou assim, trabalha em casa. Tá legal, como é que eu trabalho em casa? Sem uma É cadeira, isso. né? Porque trabalho 8 horas sentado numa cadeira dura,
você não vai render. Trabalhe sem suporte. A pessoa está trabalhando em casa sem um computador, sem uma rede de internet. Ninguém disse para ele agora, peraí, mas como é que eu consigo me focar em casa? Nós não nascemos prontos, nós precisamos. Não tem um gestor que ligue, oi, você está bem? Como é que está aí? Como é que está a tua família? Né? Você está precisando de alguma coisa? Verdade. Né? Quer dizer, cadê as relações humanas nessa hora? Como é que você quer que as pessoas produzam se elas estão abandonadas? Né? Então, quando eu estou falando de gestão, é aquilo que a gente já veio trabalhando durante tudo isso. Não adianta fazer um planejamento estratégico lindo por meio de imposição. As pessoas até vão fazer, mas não vão dar o resultado que você espera. Não Isso. adianta você dizer que é tudo lindo. Por baixo do tapete, o tapete já está até gordinho, assim, de tanta coisa que tem embaixo. Eu acho que está na hora de tirar o tapetinho, né? O tapete saiu de moda já, limpar aquilo tudo, deixar o caminho aberto, né? Vamos começar a pensar as organizações como vias urbanas. A gente sabe que tem dias que o trânsito está congestionado, a gente sabe que tem que parar em alguns lugares, a gente sabe que às vezes a gente consegue dar uma aceleradinha, mas que você tem que estar atento. Porque senão você não vê o sinal do vermelho, você não vê alguém atravessando, você não vê a batida da frente. Quer dizer, nós não podemos estar cego às situações, né? Se você quer ser um gestor, primeiro olhe o seu comportamento. Não adianta você quer ser gestor se dentro da tua casa você não consegue gerenciar filho, esposa ou marido, as suas contas, né? Eu sempre falo, como é que você quer trabalhar no financeiro se você não consegue poupar dinheiro, se você está devendo? Como é que você quer ser líder se você não se entende com a tua esposa? Se você não se entende com o seu marido, com o seu filho, não vai dar certo. Quer dizer, é o comportamento, é a forma de falar, é a forma como você encaminha as coisas. Quer dizer, você tem que pegar algo monstruoso, né? Acariciar aquele monstrinho, e às vezes acariciar o monstrinho é de uma forma assim: para, me escuta, vamos pôr os pingos nos is, né? Não estou dizendo que vocês, oi, por favor. Não, eu sempre fui muito muito objetiva. Não nasci para ficar de mimimi. Eu chego, né? Eu até brinco com o pessoal, né? Que eu sou muito tan. Eu já melhorei muito, era pior. Aí eu descobri que isso não dava certo. Eu aprendia, né? Olha, né? Vem cá, Boa, vamos né? A gente está sempre conversar. aprendendo. A gente tem, mas é questão de evolução. Eu não posso querer hoje, com 41 anos, ser a mesma pessoa que com 21 anos era uma supervisora. Eu era chucra, eu tratava todo mundo do jeito que eu era tratada, né? Quer dizer, hoje eu não posso repetir isso, quer dizer, eu estou retrocedendo como pessoa. Muito bem. É, então, nós temos que saber organizar e gerir as coisas. Nós temos que ter. O que que é a função do gestor? Ele tem que olhar o que o dono da empresa quer e olhar o que está acontecendo aqui na outra ponta e resolver o meio de campo. Essa é a função dele. É esse gestor que vai entrar no financeiro e entender o porquê que o serviço está sendo executado e o cliente não está sendo cobrado, porque alguém esqueceu de cobrar. É esse mesmo gestor que vai sair da sua cadeira muitas vezes e vai visitar um posto operacional dele em outra cidade e entender por que que ele lá não vende. Né? Entender por que que está tendo rotatividade na empresa, entender por que que tem tanto cliente reclamando, ou entender o porquê que está tudo lindo, mas a empresa não cresce do mesmo jeito. Né? Então, assim, o gestor é uma pessoa em movimento, é uma pessoa que não para, é uma pessoa que ela está toda hora, e lembrando, ele está toda hora trabalhando, mas ele está toda hora se aperfeiçoando também. Né? Quer dizer, é aquele profissional que está aqui com o celular tocando. Né? Toda hora o WhatsApp bombando, mas ele está com o livro do lado. Tá aqui, não, mas peraí, isso aqui é importante. Daí cola aquele post-it, né? Você precisa ver isso aqui de novo, que eu não entendi direito. E depois ele volta lá. Né? Então, são condições que eu preciso estar analisando. Então, eu até vi uma mensagem ali de uma pessoa, me perdoe o nome, mas eu li o contexto, né? Sobre as armas não letais. Por que que a gente não usa isso? Porque é muito caro. Né? Você tem que pagar uma extensão para o teu vigilante usar armas não letais. Você tem que comprar as armas não letais. Tem duas empresas que vendem, que é a mesma, na verdade, é só dividir o país. É uma fortuna. Efetivamente, é legal? É bom? É. Mas e o custo? Né? Será Isso que vai na ficar, conta? ô Tati, essa daí vai ficar para a próxima, que a gente já praticamente estourou o tempo já. Opa aí, me Nós vamos empolguei. fazer parte 3 agora. A gente vai para a Vamos. gestão parte 3. Mas tem muitas perguntas ainda, a gente não consegue responder a todos vocês, né, hoje, porque a gente já estourou as lives, né? Já são 8, no meu são 8h40. 44, 45, quase, né? Já passamos 15 minutos.
Mas a gente está aqui com a promessa de a gente fazer, sim, a gestão estratégica parte 3, e a gente vai trazer um conteúdo também, falando um pouquinho para vocês sobre esse. Tem várias perguntas aqui. Hoje o pessoal arrebentou, está todo Isso que é mundo de importante. parabéns. Show. Isso é muito legal, isso significa que vocês estão engajados, que vocês estão interessados, estão empolgados. Eu fiquei muito feliz da sua participação, né? E da participação do nosso chat, dos nossos amigos, do público. Nós vamos fazer uma parte 3, então, e aí a Combinado. Sara vai trazer esse monte de perguntas aqui, que eu acho que são super importantes, para que vocês tenham mais esclarecimentos, né? E contribuem aí também com a gente do jeito que vocês estão contribuindo. Então, eu quero passar a palavra para você, Tatiana, para a gente se despedir. Um beijo grande para todos vocês e até mais. Fala aí, Gente, Tati. foi um prazer estar com vocês. Meg, você é fantástica. Muito obrigada por esse espaço. Eu acho que, assim, o CT sempre Obrigada. à frente, trazendo conteúdo de qualidade, trazendo oportunidade de ajudar, desde aquele vigilante que muitas vezes está lá abandonado, não sabe nem exatamente se a empresa ainda existe, que muitas vezes não está nem recebendo o seu salário, né? E que encontra num canal como esse, pessoas que estão interessadas. Eu tenho certeza que alguns aqui estão vendo o Irã, o Darlan, outras pessoas que eu bati o olho aqui no chat rapidamente e vi, estão dizendo assim: não, existe salvação nesse mercado, existe empresa boa, existem Isso aí. pessoas, que estão procurando profissionais como eu, como vocês. Isso é fantástico, né? Então, assim, me comprometo com vocês, né? Vamos fazer gestão estratégica parte 3. Quero, né, principalmente dizer a todos que estão aqui que, assim, vocês são essenciais, vocês são fundamentais, né? O nosso país hoje não existe sem a segurança privada, tanto quanto não existe sem a segurança pública. Foi um casamento feito que dá muito certo, né? E eu digo também o seguinte: toma a liberdade de falar assim, todos que estão hoje aqui, de alguma maneira, hoje, com certeza mudaram algum ponto de vista, porque escutaram algo diferente, porque escutaram possibilidades diferentes. E se isso aconteceu, nós cumprimos a nossa meta, nós Muito. cumprimos a nossa missão, né? Se isso ainda não aconteceu, nos dê a chance de tentar mais uma vez, né? E, de forma geral, eu digo assim: gente, muito obrigada, é um prazer estar aqui. Me desculpem alguma coisa, né? Me perdoem, eu falo pelos fundos dos meus, Imagina. eu me empolgo. E estou à disposição de vocês. Meg, obrigada. Muito bem. Gente, é isso assim. Nós estamos terminando mais essa noite, né? Graças, né, ao bom Deus que está aqui com a gente também, nos acompanhando. Essa pessoa maravilhosa que é a Tatiana. Nós estamos no LinkedIn, tanto eu como Tatiana, né? Estamos aqui também de braços abertos, se vocês precisarem. Que a gente, além dessa questão do chat, das perguntas, de repente vocês também precisem de alguma orientação, ou talvez no dia a dia, alguma dúvida maior, vem falar com a gente, né? Procure a gente. Eu tenho dentro do LinkedIn todos os meus dados, meus contatos, a Tatiana também. Então, assim, estamos disponíveis, tá bom? Muito obrigada a vocês. CT Segurança, muito obrigado. Um beijo a todos vocês. Obrigada, Tatiana, mais uma vez. E vamos programar a terceira, parte 3 aí. Um beijo grande. Tchau, tchau. Tchau, gente. Obrigado. Até mais.